Olá! Seguindo a orientação do Ministério da Saúde, as prefeituras de Ouro Preto e de Mariana anunciaram que a campanha de vacinação contra a influenza, que é o vírus causador da gripe, foi prorrogada. Considerada a forma de prevenção mais eficaz contra esse vírus, a vacina evita complicações e o agravamento da doença. Em recente entrevista à nossa equipe, o Leandro Moreira, que é secretário de Saúde de Ouro Preto, reforçou a importância das pessoas irem às unidades básicas de saúde para tomarem as imunizações que têm direito e ficarem com o cartão em dia. Vamos conferir o que ele disse? Vacinas salvam vidas, então o SUS oferece hoje mais de 20 vacinas específicas aí que nos protegem em relação a doenças. Infelizmente, nos últimos anos, diminuiu a cobertura de vacinas, então é importante sensibilizar a população de que hoje uma vacina ofertada ela tem segurança suficiente para garantir que o nosso sistema imunológico se prepare quando a gente entrar em contato aí com os micro-organismos. E fique atento aos detalhes. Em Ouro Preto, a campanha de vacinação contra a gripe vai seguir até quando durarem os estoques. No município, as doses estão disponíveis nas unidades básicas de saúde da sede e dos distritos para o público a partir dos 5 anos de idade. Já em Mariana, a campanha segue até a próxima sexta-feira, dia 7 de junho. Lá na cidade, as doses estão disponíveis para toda a população a partir dos 6 meses de idade, incluindo os grupos prioritários. A população deve ir à central de imunização, que fica no Barro Preto, para tomar a vacina. O horário de funcionamento é das 8 da manhã às 2 da tarde. Aproveite essa oportunidade nos dois municípios e não deixe de se proteger contra a gripe. Continue acompanhando a programação da TV UFOP no nosso canal na TV ou pela internet. É sempre bom ter a sua companhia.